Nossa, mal consigo expressar o quanto é reconfortante ver um humano. Comecei a pensar que estava sozinha aqui, que o resto do mundo tinha enlouquecido. Ótimo! Já imaginava que haveria algum tipo de vila por perto. Pretendia procurar assim que terminasse aqui. Mas não vou abandonar uma frota de navios recém-naufragados, muito menos se puder escolher. Não é meu primeiro naufrágio, sabe? Se tem algo que aprendi, é que você sempre deve pensar adiante, prestar atenção no horizonte. E é possível conseguir pilhagem aqui, se souber procurar. Inúmeros tesouros foram escondidos pelo capitão e a tripulação. Claro! Não que esses patifes se importem muito com isso. E eu vou precisar de um novo navio, outra tripulação. Isso custa caro. Bem, se quiser uma parceria, dividimos o saque proporcionalmente em 70 e 30. Ou, até mesmo 60 e 40. O que me diz? Depois podemos... Ah, esse é o espírito! Trato feito. Preciso voltar ao meu navio para pegar o que puder. Mas ainda não procurei naqueles destroços ali. Primeiro ache o manifesto e depois procure pelo que estiver listado. Nos encontramos ali. É seu dia de sorte, camarada. Me roubarão uns dos outros. Como ratos brigando por migalhas. Thank you.
só você aí. Estava ficando preocupada. Mas então, o que você encontrou? Vamos dar uma olhada. É, isso com certeza vale alguma coisa. Assim que chegar... Infelizmente, não tive tanta sorte quanto... É isso aí, camarada. E muito valente com essa confiança toda. A maior parte da nossa carga se perdeu no mar. Olá novamente, camarada. Ainda bem que está conosco. Foi bom ter encontrado outro sobrevivente enquanto esteve fora.
creio ter localizado a origem desta tempestade impermeável. Viu só? Agora temos alguém querendo ajudar. Não posso fazer isso sozinho. Desconfio que será perda de tempo, mas pode tentar. Por recuperar minha bandeira e tudo mais. Mas não me peça para encarar uma cruzada inútil contra aqueles demônios de olhos vermelhos. Não preciso de uma medalha de bravura. Fico satisfeita só com dinheiro. Muito obrigada. O bom e velho vigia Layson Reese diz que há uma vila. Vou até lá para vender esta pilhagem. Guardarei sua parte para quando você chegar lá. Quanto à minha, vou economizar para conseguir um navio e escapar desta ilha infernal. Já ouvi muita coisa do vigia Layson Reese, mas não acredito nem na metade. Além do mais, não há tempestade que a capitã Grace O'Malley não consiga navegar. Vou achar um jeito. Pode vir comigo se quiser. Faça como quiser. Só espero que não acabe como um desses monstros. Não se preocupe com a sua pilhagem. Você me fez um favor e cumprirei minha palavra. Contanto que você sobreviva, estarei lá. Thank you.